Olá, galera do Cavaco. A dica de hoje é sobre frase com arpejo utilizando notas de passagem. Você já deve ter escutado em algumas gravações o pessoal fazer uma frase assim, por exemplo, quando cai no Fá maior, o Fá com a sétima maior. E isso pode acontecer também quando faz no Sol maior, por exemplo. Ele pega o Fá sustenido, Sol, e depois o arpejo. Isso aqui é uma frase pronta e bem utilizada. Certo? Mas você também pode utilizar esse tipo de frase em outras formações de acorde. Quando, por exemplo, cai no Dó, você tem a opção de fazer. Eu pego o Mi bemol e depois o Mi. Aí depois o arpejo. Certo? E isso em qualquer outro. A frase que eu vou montar é um pouco diferente. Eu vou pegar todas as notas que ficam de passagem, que ficam meio tom atrás das notas do arpejo, por exemplo. Mi bemol, Mi, Si, Dó, Fá sustenido, Sol, Mi bemol, Mi. Essa frase, se eu estiver fazendo uma sequência de Dó, um exemplo, que é Dó, Lá 7, Ré menor, ou Sol 7, ou quadradinho, como costumam falar, né? Do Mi 7, ele é a quinta do Lá 7, perdão. Ele é a quinta de Lá e ele também é a terça de Dó. Então, depois no Ré menor eu posso fazer outra frase. Agora eu vou fazer pensando da mesma forma, as notas que ficam meio tom abaixo da tríade, né, do arpejo. Então, por exemplo, eu vou pegar Fá, Mi, Fá. Depois Lá, Lá bemol, Lá. E terminar no Ré. Que aí vai vir um Sol 7, então, ó. Essas são algumas das dicas que você pode fazer aí de construir frases para você colocar aí no meio das músicas, no lugar dos acordes aí. Se você tem interesse em aprender a desenvolver mais esse lance da improvisação, eu dou aulas pelo WhatsApp e pelo Zoom também, aulas online. Então é só me mandar uma mensagem, me procurar no Instagram, Facebook ou aqui mesmo pelo YouTube, ok? Até uma próxima e bons estudos a todos.